Contos Novos, Mário de Andrade. Conto Tempo da Camisolinha. A feiura dos cabelos cortados me fez mal. Não sei que noção prematura da sordidez dos nossos atos, ou exatamente da vida, me veio nessa experiência da primeira infância. O que não pude esquecer, e é a minha recordação mais antiga, foi, dentre as brincadeiras que faziam comigo para me desemburrar da tristeza em que ficara por me terem cortado os cabelos, alguém, não sei mais quem, uma voz masculina falando: "Você ficou um homem assim." Ora, eu tinha 3 anos. Fui tomado de pavor. Veio um medo lancinante de já ter ficado homem naquele tamaninho, um medo medonho, e recomecei a chorar. Meus cabelos eram muito bonitos, de um negro quente, acastanhado nos reflexos. Caíam pelos meus ombros em cachos gordos, com ritmos pesados de molas de espiral. Me lembro de uma fotografia minha desse tempo, que depois destruí por uma espécie de polidez envergonhada. Era já agora bem homem, e aqueles cabelos adorados na infância me pareceram de repente como um engano grave. Destruí com rapidez o retrato. Os traços não eram felizes, mas na moldura da cabeleira havia sempre um olhar manso, um rosto sem marcas, franco, promessa de alma sem maldade. De 1 ano depois do corte dos meus cabelos, ou um pouco mais, guardo outro retrato tirado junto com o Totó, meu mano. Ele, 4 anos mais velho que eu, vem garboso e completamente infantil numa bonita roupa marinheira. Eu, bem menor, ainda conservo uma camisolinha de veludo, muito besta, que minha mãe, por economia, teimava utilizar até o fim. Guardo esta fotografia porque se ela não me perdoa do que tenho sido, ao menos me explica. Dou a impressão de uma monstruosidade insubordinada. Meu irmão, com seus 8 anos, é uma criança integral. Olhar vazio de experiência, rosto rechonchudo e lisinho, sem caráter fixo, sem malícia, a própria imagem da infância. Eu, tão menor, tenho esse quê repulsivo do anão. Pareço velho. É o que parece mais triste, com os sulcos vividos descendo das abas voluptuosas do nariz e da boca larga, entreaberta num risinho pérfido. Meus olhos não olham, espreitam. Fornecem às claras com uma facilidade teatral todos os indícios de uma segunda intenção. Não sei por que não destruí em tempo também essa fotografia. Agora é tarde. Muitas vezes passei minutos compridos me contemplando, me buscando dentro dela e me achando. Comparava-a com os meus atos e tudo eram confirmações. Tenho certeza que essa fotografia me fez imenso mal, porque me deu muita preguiça de reagir. Me proclamava demasiadamente em mim e afogou meus possíveis anseios de perfeição. Voltemos ao caso que é melhor. Toda a gente apreciava os meus cabelos cacheados, tão lentos, e eu me envaidecia deles, mais que isso, os adorava por causa dos elogios. Foi por uma tarde, me lembro bem, que meu pai suavemente murmurou uma daquelas suas decisões irrevogáveis. É preciso cortar os cabelos desse menino. Olhei de um lado, de outro, procurando um apoio, um jeito de fugir daquela ordem muito aflito. Preferi o instinto e fixei os olhos já lacrimosos em mamãe. Ela quis me olhar compassiva, mas me lembro como se fosse hoje. Não aguentou meus últimos olhos de inocência perfeita. Baixou os dela, oscilando entre a piedade por mim e a razão possível que estivesse no mando do chefe. Hoje, imagino um egoísmo grande da parte dela, não reagindo. As camisolinhas, elas a conservaria ainda por mais de ano, até que se acabassem feita trapos. Mas ninguém percebeu a delicadeza da minha vaidade infantil. Deixassem que eu me sentisse por mim, a incutissem aos poucos a necessidade de cortar os cabelos. Nada, uma decisão a antiga, brutal, impiedosa, castigo sem culpa, primeiro convite às revoltas íntimas. É preciso cortar os cabelos desse menino. Tudo mais são memórias confusas ritmadas por gritos horríveis, cabeça sacudida com violência, mãos energéticas me agarrando, palavras aflitas me mandando com raiva entre piedades infecundadas. Dificuldades irritadas do cabeleireiro que se esforçava em ter a paciência me dava terror. E o pranto afinal, e no último prolongado fim, o chorinho doloridíssimo, convulsivo, cheio de visagens próximas atrozes. Um desespero desprendido de tudo, uma fixação emperrada em não querer aceitar o consumado. Me davam presentes. Era a razão para mais choro. Caçoavam de mim, choro.
Beijos da mamãe, choro. Recusava os espelhos em que me diziam bonito. Os cadáveres de meus cabelos guardados naquela caixa de sapato, choro. Choro e recusa. Um não conformismo navalhante de que um momento para outro me virava homem feito, cheio de desilusões, de revoltas, fácil para todas as ruindades. De noite fiz questão de não rezar, e minha mãe, depois de várias tentativas, olhou o lindo quadro negro de N.S. do Carmo. Com mais de séculos da família dela, gente empobrecida, mais diz que nobre, o olhou com olhos de imploração. Mas eu estava com raiva da minha madrinha do Carmo. E o meu passado se acabou pela primeira vez. Nós ficamos como demonstrações desagradáveis dele. A camisolinha, foi dentro delas, camisolinhas de fazenda, barata. A gloriosa de veludo. Era só para as grandes ocasiões. Foi dentro ainda das camisolinhas que parti com os meus para Santos. Aproveitar as férias do Totó, sempre fraquinho, em junho. Havia, aliás, outra razão mais tristonha para esta vilejeiatura parente. Festiva de férias. Me vieram uma irmãzinha aumentar a família e parecer que o parto fora desastroso. Não sei direito. Sei que mamãe ficara quase 2 meses de cama, paralítica. E só principiara mesmo a andar premida pelas obrigações da casa e dos filhos. Mas andava mal, se encostando nos móveis, se arrastando, com dores insuportáveis na voz, sentindo puxões nos músculos das pernas e um desânimo vasto. Menos tratava da casa que se iludia, consolada por cumprir a obrigação de tratar a casa. Diante da iminência de algum desastre maior, papai fizera um esforço espantoso para o seu ser, que só imaginava a existência no trabalho sem recreio. Todo assombroso com os progressos financeiros que fazia e a subida de classe. Resolvera aceitar o conselho do médico. Se dera férias também, e levara a mamãe aos receitados banhos de mar. Isso foi, convém lembrar, ali pelos últimos anos do século passado, e a praia do José Menino era quase um deserto longe. Mesmo assim, a casa que papai alugara não ficava na praia exatamente, mas numa das ruas que ela davam e onde uns operários trabalhavam diariamente no alinhamento de um dos canais que carreavam o enxurro para a cidade, para o Mar do Golfo. Aí vivemos perto de 2 meses, casão imenso e vazio, lar improvisado cheio de deficiências, a que o desmazelo doentio da mamãe ainda melancolizava mais, deixando pousar em tudo um ar de maltrato e passagem. É certo que os banhos logo lhe tinham feito bem. Lhe voltaram as cores, as forças e os puxões dos nervos desapareciam com rapidez, mas ficara a lembrança do sofrimento muito grande e próximo, e ela sentia um prazer perdoável de representar naquelas férias o papel largado de convalescente. A fome e condescência, eu é que não tomava banho de mar, nem que me batessem. No primeiro dia, na roupinha de baeta calçuda, como era a moda do então, fora com todos até na primeira onda, mas não sei que pavor me tomou, dera tais gritos que nem mesmo o exemplo sempre invejado de meu mano mais velho me fizera mais entrar naquelas águas vivas. Me parecia a morte certa, vingativa, um castigo inexplicável do mar, que o céu de névoa de inverno deixava cinzento e mau, enfarruscado, cheio de ameaças impiedosas, e até hoje detesto o banho de mar. Odiei o mar, e tanto, que nem as caminhadas na praia me agradavam, apesar da companhia agora deliciosa e faladeira de papai. Os outros que fossem passear, eu ficava no terreno maltratado da casa. Algumas árvores frias e um capim amarelo nas minhas conversas com as formigas e o meu sonho grande. Ainda apreciava mais ir até a borda barrenta do canal, onde os operários me protegiam de qualquer perigo. Papai é que não gostava muito disso, não, porque tendo sido operário um dia e subido de classe por esforço pessoal, e Deus sabe lá que sacrifícios, considerava o operário má companhia para o filho de negociante, mais ou menos. Porém, mamãe intervinha com "deixe ele", de agora fatigado de convalescente pela primeira vez na vida com vontades. E lá estava eu o dia inteiro, sujando a barra da camisolinha na terra amontoada do canal com os operários. Vivia sujo. Muitas vezes até me faltavam, por baixo da camisolinha, as calcinhas de encobrir as coisas feias. E eu sentia um esporte de inverno em levantar a camisolinha para o friozinho entrar.
Mamãe se incomodava muito com isso, mas não haviam calcinhas que chegassem, todas no varal enxugando ao sol fraco. E foi por causa disso que entrei a detestar minha madrinha, N.S. do Carmo. Não vê que minha mãe levava para Santos aquele quadro antigo que falei e de que ela não se separava nunca, e quando me via erguendo a camisolinha no gesto indiscreto, me ameaçava com a minha encantadora madrinha. Meu filho, não mostre isso, que feio! Repare, sua madrinha está te olhando na parede. Eu espiava para minha madrinha ao Carmo, na parede, e descia a camisolinha mal convencido, com raiva da santa linda, tão apreciada nos outros templos, sorrindo sempre e com aquela mão gorda e quente, e desgostoso, ia brincar no barro do canal, botando a culpa de tudo no quadro secular. Odiei minha madrinha santa. Pois um dia, não sei o que me deu de repente, o desígnio reexplodiu. Nem pensei. Largo correndo os meus brinquedos com o barro, barafusto porta dentro, vou primeiro espiar onde mamãe estava. Não estava, fora passear na praia matinal com papai e Totó. Só a cozinha no fogão perdida. Conversando com a ama da Mariazinha nova. Então podia, entrei na sala da frente solene, com a coragem desenvolta, heróica, de quem perde tudo mas se quer liberto. Olhei francamente com ódio a minha madrinha santa. Eu bem sabia. Era santa com os doces olhos se rindo para mim. Levantei quanto pude a camisolinha e empinando a barriga mostrei tudo para ela. Tó, que eu dizia. Olhe, olhe bem, tó. Olhe bastante mesmo. Empinava a barriguinha de quase me quebrar para trás. Mas não sucedeu nada. Eu bem imaginava que não sucedia nada. Minha madrinha do quadro continuava olhando para mim, se rindo a boba, não se zangando comigo nada. E eu saí muito firme, quase sem remorso, delirando num orgulho tão corajoso no peito que me arrisquei a chegar sozinho até a esquina da praia larga. Estavam uns pescadores ali mesmo na esquina conversando, e me meti no meio deles. Sempre era uma proteção, e todos eles eram casados, tinham filhos. Não se amolavam proletariamente com os filhos, mas proletariamente davam muita importância para o filhinho de seu dotó. Meu pai, que nem era doutor, graças a Deus. Ora, se deu que um dos pescadores pegara 3 lindas esteiras do mar e brincava com elas na mão, expondo-as ao solzinho. E eu fiquei num delírio de entusiasmo por causa das estrelas do mar. O pescador percebeu logo meus olhos de desejo e, sem paciência para se ver bom devagar, com brutalidade foi logo me dando todas. Tome para você, que ele disse, estrelas do mar dá boa sorte. O que é boa sorte, hein? Ele olhou rápido aos companheiros porque não sabia explicar o que era boa sorte. Mas todos estavam esperando, e ele arrancou meio bravo. Isto é, não vê que a gente fica cheia de tudo? Dinheiro, saúde... Picarreou fatigado, e depois de me olhar com um olho indiferentemente carinhoso, acrescentou mais firme. Seque bem elas no sol que dá boa sorte. Isso eu nem agradeci. Fui numa chispada luminosa para casa esconder minhas estrelas do mar. Pus as 3 ao sol, perto do muro, lá no fundo do quintal, onde ninguém chegava, e entre feliz e inquieto fui brincadear no canal. Mas quem disse brincar? Me dava aquela vontade amante de ver as estrelas e voltava numa chispada luminosa a contemplar as minhas tesoureiras de boa sorte. A felicidade era tamanha, e o desejo de contar minha glória, que até meu pai se inquietou com o meu fastio no almoço. Mas eu não queria contar. Era um segredo contra tudo e todos. A arma certa da minha vingança. Eu havia de machucar bastante o Totó, e quando mamãe se incomodasse com o meu sujo, não sei não, mas pelo menos ela havia de dar um trubicão, de até dizer, ai, bem feito. As minhas estrelas do mar estavam lá escondidas junto do muro, me dando boa sorte. Comer? Pra que comer? Elas me davam tudo, me alimentavam, me davam licença para brincar no barro. E se Nossa Senhora, minha madrinha, quisesse se vingar daquilo que eu fizera para elas, as estrelas me salvavam. Davam nela, machucavam muito ela, isto é. Muito eu não queria não, só um bocadinho, que machucasse um pouco sem estragar a cara tão linda da pintura. Só para minha madrinha saber que agora eu tinha boa sorte. Estava protegida e nem precisava mais dela. Tá. Aí que as saudades das minhas estrelas do mar. Mas não podia desistir do almoço para espiá-las. Totó era capaz de me seguir e querer uma para ele. Isso nunca. Esse menino não come nada, Maria Luísa. Não sei o que é isso hoje, Carlos. Meu filho, coma ao menos a goiabada. Que goiabada nem mané goiabada.
Eu estava pensando nas minhas estrelas, doido por enxergá-las. E nem bem o almoço se acabou, até disfarcei bem, e fui correndo ver as estrelas do mar. Eram 3, uma menorzinha e 2 grandonas. Uma das grandonas tinha as pernas um bocado tortas para o meu gosto, mas assim mesmo eram muito mais bonitas que a pequeretica, que trazia um defeito imenso numa das pernas, faltava ali a ponta. Essa, de certo, não dava boa sorte, não. As outras é que davam, e agora eu havia de ser sempre feliz, não havia de crescer. Minha madrinha, gostosa se rindo sempre, mamãe contemplava sarada me dando brinquedos, com papai não se amolando por causa dos gastos, não. A estrela pequenina dava boa sorte também. Nunca que eu largasse de uma delas. Foi então que aconteceu o caso desgraçado de que jamais me esquecerei no menor detalhe. Cansei de olhar minhas estrelas e fui brincar no canal. Já era na hora do meio-dia, hora do almoço, da janta, não sei do que os operários. E eles estavam descansando jogados na sombra das árvores. Apenas um, porém, um portuga magruço e bárbaro, de enormes bigodões, que não me entrava nem jamais dera importância para mim. Estava sentado num monte de terra, afastado dos outros, ar de melancolia. Eu brincava por ali tudo, mas a solidão do homem me preocupava, quase me doía, e eu rabeava uma das olhadelas para a banda dele, desejoso de consolar. Foi chegando com ar de quem não quer, e perguntei o que ele tinha. O operário primeiro deu de ombros. Português, bruto, bárbaro, longe de consentir na carícia da minha pergunta infantil. Mas estava com um dos olhos tão tristes. O bigode caía tanto, desolado, que insisti no meu carinho e perguntei mais outra vez o que ele tinha. Má sorte, ele resmungou. Mais a si mesmo que a mim. Eu, porém, é que ficara aterrado. Minha Nossa Senhora, aquele homem tinha má sorte. Aquele homem enorme com tantos filhinhos pequenos e uma mulher paralítica na cama. E, no entanto, eu era feliz. Feliz. E com 3 estrelinhas do mar para me darem boa sorte. É certo, eu pusera imediatamente as 3 estrelas no diminutivo. Porque se houvessem de ceder alguma no operário, já de antemão eu desvalorizava as 3. Todas as 3 na esperança desesperada de dar apenas a menor. Não havia diferença mais. Eram apenas 3 estrelinhas no mar. Fiquei desesperado, mas a lei se riscara inudivelmente no meu espírito. E se eu desse boa sorte ao operário na pessoa da minha menor estrelinha pequetetinha? Bem que podia dar a menor. Era tão feia mesmo. Faltava uma das pontas, mas sempre era uma estrela do mar. Depois, o operário não era bem vestido como papai. Não carecia de uma boa sorte muito grande, não. Meus passos tontos já me conduziam para o fundo do quintal fatalizadamente. Eu sentia um sol de rachar completamente forte. Agora é que as estrelinhas ficavam bem secas e davam uma boa sorte danada. Acabavam de uma vez a paralisia da mulher do operário. Os filhinhos teriam pão, INS do Carmo. Minha madrinha nem se amolava de enxergar o pintinho deles. Já estavam as 3 estrelinhas brilhando no ar do sol, cheias de uma boa sorte imensa. E eu tinha que me desligar de uma delas, da menorzinha estragada, tão linda. Justamente a que eu mais gostava. Todas valiam igual, porque a mulher do operário não tomava banhos do mar. Mas sempre, ah meu Deus, que sofrimento. Eu bem que não queria pensar, mas pensava sem querer. Deslumbrado, mas a boa mesmo era a grandona perfeita, que havia de dar mais boa sorte para aquele malvado de operário que viera. Cachorro, dizer que estava com mais sorte, agora eu tinha que dar para ele a minha grande, a minha sublime estrelona do mar. Eu chorava. As lágrimas corriam francas, listrando a cara sujinha. O sofrimento era tanto que os meus soluços, que nem me deixavam pensar bem, faziam um calor horrível. Era preciso tirar as estrelas do sol, senão elas secavam demais. Se acabavam a boa sorte delas. O sol me batia no coco. Eu estava tonto. Operário, má sorte, a estrela, a paralítica, minha sublime estrelona do mar. Isso eu agarrei na estrela com raiva. Meu desejo era quebrar a perna dela também para que ficasse igualzinha menor. Mas as mãos adorantes desmentiam meus desígnios. Meus pés é que resolveram correr daquele jeito, rapidíssimos, para acabar com uma vez o martírio. Fui correndo, fui morrendo, fui chorando, carregando com fúria a carícia da minha maiorzona estrelinhazinha do mar. Cheguei pro operário. Ele estava se erguendo. Toquei nele com aspereza, puxei duro a roupa dele. Tome, eu soluçava gritando.
Tome a minha... Tome a estrela do mar. Dá sim boa sorte. O operário olhou surpreso sem compreender. Eu soluçava. Era um suplício medonho. Pegue depressa, faz favor. Depressa. Dá boa sorte mesmo. Aí que ele estendeu, pois não me aguentava mais. Me olhou, foi pegando na estrela. Sorriu por trás dos bigodões portugas. Um sorriso desacostumado. Não falou nada, felizmente, que senão eu desatava a berrar. A mão calosa quis se ajeitar em concha para me acarinhar, certo? Ele nem media a extensão do meu sacrifício, e a mão calosa apenas roçou por meus cabelos cortados. Eu corri para chorar à larga, chorar na cama, abafando os soluços no travesseiro sozinho. Mas por dentro era impossível saber o que havia em mim. Era uma luz, uma Nossa Senhora, um gosto maltratado, cheio de desilusões claríssimas, em que eu sofri arrependimento, vendo inutilizar-se o infinito dos sofrimentos humanos a minha estrela do mar.